Aí pra baixo você falou que tá mais de verde, ó, tá mais verde. Tá tipo, ó, pra dar uma curva aqui mais ou menos. O Guilhermão tá ali, ó, na curva até 6 horas ali, ó. Vamos ver se nós conseguimos encher o caminhão, pessoal, ó. Olha o tempo, hoje é segunda-feira, tá? Esse vídeo aqui demorou um pouquinho, esse, o outro anterior. Correria demais, a gente consegue, pessoal, gravar, editar e já postar meio logo seguido. Então, vou gravando e vou editando os outros e vou postando, pessoal, porque bem corrido. E aí, pessoal, beleza? Tudo jóia com vocês? Bom, pessoal, já vou lembrar aqui do vídeo anterior, pedir desculpa novamente aí sobre o acontecido. Ah, Rodrigão, logicamente tinha que ter carregado a dianteira do caminhão, né, Rodrigão? Ô, meu Deus, mas muita correria, falta de caminhão e tal, e bobeira, pessoal. O truque não tava bem erguido e ele não aguentou segurar, ele baixou, né? Também, quase encheu o caminhão. Aí perdimos aquela parte na pesagem, mas o produto deu diferença, tá, pessoal? Deu diferença no peso, tá? Tava mais seco e só na base já deu resultado. Quando o peso ia dar mais resultado ainda. A pena que o Rodrigão deu essa mancada, tá? Vai pedir desculpa aí. Quero agradecer a presença de todos aí, quem tá acompanhando o canal do Rodrigão longa data aí, ó. Grande abraço especial, e quem tá chegando agora, seja muito bem-vindo. Tá, teve alguém que perguntou ali, teve um comentário da outro. Nossa, Rodrigo, mas por que tão pouca produção? Só aqui, deixa eu virar aqui, porque, né? Aqui, pra nós o clima é meio complicado, pessoal. Quando não dá geada, seca, alta temperatura. Esse ano foi um problema de alta temperatura, tá? Então você pode ver, o trigo tá mais ou menos, ó. Só que o que acontece? A temperatura foi muito alta, muito alta. O trigo não gosta de muita temperatura alta, né, pessoal? Ele gosta de frio seco, não seco e quente, né? O verãozão. Mês de julho para nós aqui foi um verão de rachar, temperatura aí acima de 30 graus em pleno julho. Então o trigo sentiu demais. Esse daqui tá um pouquinho melhor que ali em cima, eu acho, tá? O outro lá ficou aí na faixa dos 110, 115, tá? O ponteiro. Aí esse aqui vamos ver, aquela cabeceira ali que era o das, tá um pouquinho mais fraca, terra de cabeceira, um pouquinho mais fraca também. Aí a seca, a seca sente mais, né, pessoal? Aí deu 90 por alguém, tá? Sempre confere a descrição, tá, pessoal? Sempre deixa anotado, pH, tipo, e é isso aí. Vamos tentar ver se enche o caminhão? Vambora! Aí agora até o Guilhermão podou eu, onde ele já tá lá, ó. A minha curva dessa aqui embaixo, aqui, ó. Mas aquele S, daí aquela lá vai reta, ó. Aí eu fiquei pra trás. Daqui também já tá ali, que a curva dele é mais grande ainda. Você tá doido, já. Aqui dá pra ir pulando, tá, pessoal? A curvinha lá não tá em curva, mas com 3 marcas você tem que abrir talhão, né? Então tem uma curvinha mesmo, eu aproveitei. Lá atrás era grandona. Tá calipau. Olha, tempinho, olha, ó. Como é que tá? Sem sol hoje. Mas nós veio ver aqui, já tá debulhando bem. O ponteiro é bem molinho pra debulhar, hein, pessoal? O ponteiro é mais mole pra debulhar do que o Audace. Bem molinho mesmo. Ó, deixa eu dar uma chorada, que também tá pegando a rama verde ali, ó. O cacho tá seco, mas a rama tá verde, ó. Olha. Ixi, aqui verdeou. Se não tiver travada a plataforma, é dureza pra engolir, hein? Você tá doido, piá? Bora que vai chover, Rodrigão. Fazer o quê? Vai pegar chuva nos trigos aí. Tem jeito. Estão meio de vez. A gente quer correr, mas ali pra baixo não colhe, tá, pessoal? Pra baixo, daquela onde quem abriu ali pra baixo, pra cima corte, pra lá não. É calibal. Aí, pessoal, chegou o amarelão bem na hora. O irmão já veio ali também, já vai descarregar. Esse aqui já tá acabando de descarregar. Olha lá o seu Zé Cláudio. Seu Zé Cláudio. Olha lá o Guilhermão. As bichinhas velhas vai que vai, hein? Tá calipau. Olha aí,
ó. Show de bola. Ontem não engana, pessoal. A rama dele tá verde e o trigo tá seco. Ali o Zequinha pegou um pouquinho mais de verde, ó. Ó, o Guilhermão cheio. A minha tá um pouquinho mais seca que o do Zequinha. Bora! Taca pau, de pau. Guilherme descarregando, não dá tempo de pegar tudo, pessoal, as imagens e tal, porque não tem tempo, pessoal, o negócio é coxado aí, ó. Essa aqui tá vindo atrás, eu falei pra ele o seguinte: fechar essa curva aqui, ó, da onde o Guilhermão pegou ali, até nessa, esse miolo, que vai encher o caminhão e vai sobrar trigo. Aí ele fica cortando também um pouquinho mais pra baixo, tá mais verde um pouquinho, que eu vi lá na hora que eu tava descarregando. Então vamos tirar o mais seco aqui, chovendo aí, tirou o mais seco, né, pessoal? Correto, deu certo. Eu falei assim, vai atrás mesmo, Zequinha. Atrás da outra, aí nós desvia, nós vai o virador e taca ali pau. Você tá doido, cara? Show de bola, hein? O pessoal pergunta, sempre pergunta, eu sempre falo sobre a peneira. Eu trabalho só com peneira de milho, tá, pessoal? Não coloco mais peneira de soja. Quando a gente começou a colher milho, primeiro vez que colher milho eu usei peneira de soja. É uma porcaria, entope tudo no sabugo, tá? Aí o que acontece? Eu colhia milho com a 50, né? 50 que colhia milho, era aquela colhedeira grande. Aí, beleza, você ia colher milho, toda hora entupindo, você tem que ficar lá, duas caçamadas, tinha que ir lá abrir peneira, fechar a peneira pra cair aquele sabuguinho. Você podia trabalhar aberto, aí enroscava os mais grandes, você trabalhava fechado, enroscava os mais pequenos, aí acabava jogando fora. E a peneira de baixo, mesma coisa, que a peneira de baixo não existe peneira de milho, a peneira inferior. Só a peneira normal de soja, de trigo, né? Aí o que acontece? Aí a 50-50 trabalha as duas peneiras juntas, assim, ó, certo? Não trabalha intercalado assim, uma pra frente e pra trás igual a TC. Aí os pauzinhos daquelas ponteiras de milho enroscavam de uma peneira na outra e engaiolando e entupia entre as peneiras. Direto de ficar limpando peneira, direto pra peneira. Aí né, pegou, os caras falaram assim, não, Nico, coloca a peneira de milho, fica bom, comprar uma peneira de milho. Mesmo assim, com a de baixo, ficava entupindo. Aí eu tinha que ficar limpando a peneira de baixo. Falei, mas é uma porcaria. Aí teve um homem que falou pra mim, Rodrigo, tira a peneira de baixo que você vai ver que beleza que é. Fui lá e arranquei a peneira de baixo. Galera do céu, é uma maravilha, acabou o problema. É só a peneira de cima e peneira de milho. Colho, trigo, milho, aveia, soja, só com a peneira de milho, tá, pessoal? Só de cima. Show de bola, é isso aí. Vai que vai. Você tá doido, cara? Bora coxar a cachorrinha. Olha lá, ó. Vai pegando as três, ó. Pegando as três, né, pessoal? Porque tá pegando o retrovisor dessa também. Pegando um pedaço dessa aí, ó. Aí, ó, ó. 50, 50 e terceirona. Taca ali pau. Dá 15 pé, 13 pé e 19 pé. Vai pra vocês verem como é que tá a rama aí, pessoal, ó. Olha, ó, se não fosse plataforma travada, pessoal, eu não olho esse canal, pessoal. Já colhi, ó, a vida inteira eu colhi com plataforma solta. Primeira vez com plataforma travada. Olha que maravilha. Tempo tampado, hoje não deu sol. Olha o trigo verde. Olha as canas de trigo. E ó, de boa. Não para, não montoa. Olha, dá alguma choradinha só no cilindro. Não tem nem comparação. Travada é muito melhor mesmo. Aprovadíssimo. Olha que legal aqui, ó. Olha o jeito que a curva vai aqui, ó. Onde vai lá, pessoal, ó. Aqui, mais umas duas passadas aqui, eu tenho que quase fazer manobra, ó. De tanta curva que faz, ó. Olha o Zequinha, tá ali, ó. Olha lá o Guilhermão, tá, ó. Tem um miolão aqui, ó. Um coruco ali, ó. É bem doido. Olha só pra que vai as curvas. Vê que vai aqui, ó. A curva vai lá de novo.
pessoal, mais uma descarregada, ó, o Zequinha já acabou. O Zequinha encheu lá naquela barriga lá, aqui assim, pessoal, ó, mais ou menos. Lá naquela barriguinha. Ele encheu e veio. Eu varei aqui, sobrou um espaço ainda. Falei, tá bem pouco. A caixinha da 50 é grande, hein? Aqui dá, eu achava que dava menos, pessoal, mas dá uns 45 sacos o graleiro da 50 aqui de trigo. Da 50 vai dar uns 35 só. Dá uns 10 sacos de diferença. A TC é 60 sacos. Olha, ó. Tá sequinho, tá bom. Bora, ó. Acho que vai levar esse caminhão lá em casa, vai vir pro outro, mas não sei não, ó. Aqui tá uma barriga e essa de baixo aqui, essa aqui de baixo também dá pra cortar um pouco. Vamos ver. O irmão descarregando. Já acabei, bora. Cadê pau, mano, velho? Show de bola. Ó, chique, 50. Ah, doido, hein? Fechando o botãozinho, hein, rapaz? Ó, Rodrigão. Vamos escutar o ronco da bichona? Alô, quem? Vambora! Bora que vai chover, Rodrigão! Tá de pau, mano, velho! Meu irmão achou ali, ó. Essa zona. Você tá doido, já. Aquele pau já lá, o São Zé Craudo já foi pelo amarelão. Cabia uma meia máquina. Aí eu falei assim, não, vai perto tempo não, leva ele, já tá outro, vai sair na garagem. Aí ele vai um pouquinho mais rápido também. Mas não vai conseguir encher o outro não, pessoal, olha lá, ó. Aí só tem essa curva também de baixo aqui, ó, que eu falei que tá mais seca, né, ó. E ela não vai dar... Caramba, essa aqui se não der reto, não vira. Esterça pouco. Fazer essa barriguinha aqui, nós já pegamos na curvinha de baixo e ver se nós tira a curva ou enche o caminhão primeiro, vamos ver. É isso aí. Não é fácil não. Ficou chato. Aqui vai. Olha como é que fica verde as canas, pessoal. Você tá doido, o ponteiro é bem mais... Fica bem mais verde do que o audaz. O audaz fica mais seco. A rama dele. O ponteiro é mais pesadão pra colher. Vai travadinha, dá uma choradinha, mas vai embora. Embora, bonito. Aí, pessoal, vai levar o amarelão, cortou com o brancão e o tempo tá levantando. Olha a bandeira como é que tá lá. Vento, pessoal, vento. E agora é o seguinte, a curva ali tá um pouquinho mais de vez, a rama tá chorando a máquina pra conseguir cortar. Só que nós vamos cortar, o Guilherme vai cortar mais uma. Vamos lá, vamos aí de volta. E o Zequinha parou porque quebrou a régua. A régua da plataforma quebrou. Vocês lembram lá da régua que soldou pra acabar de terminar de coisa sorte? Então, não aguentou agora no trigo. Mas tá bom. Vou dar uma bocadinha só, né? Já vaz embora também, que senão não vai pegar chuva aqui. Top demais. Resolvimos cortar a ponta de cá, pra lá tá mais verde. O Zequinha foi embora com a 50, que quebrou a régua mesmo. O Guilherme já subiu descarregado do caminhão pra vir pra cá. Eu já tô com cheio. Aí a DCjona. Top demais, cara. Aí olha pra você ver como tá saindo aqui. Tá sequinho pra cá, pessoal. E aquela curva de baixo ali, ó. Aquela base, né, o meio, vai até a curva lá atrás também, ó. Começa a fazer a curva pra lá, ó. Lá pra lá tá mais verde. Aí veio de lá pra cá, nós viu lá, ia abandonar. Falou, não, ia varar lá. Só que nós varasse aqui, nós ia embora. Chegou pra cá, nós viu que tá seco. Aí falou, não, vamos cortar esse meio aqui, essa barriga aqui, eles vão embora. Terminar essa barriguinha, eu vou dar uma
Vou entrar naquela ali, ver se dá pra tirar um pedacinho também. É que não chove, não é roendo. Eu acho que vai pitar, hein, Rodrigão? O pô já 50. Você tá doido, Pia? Olha, ó. Aí sim, hein? Giroflecou, hein, ó. Você tá doido? Mas não desliga daí, tá, pessoal? Que é só desligar aqui, ó. É o mesmo esquema da TC. O Rodrigão fez igualzinho, botou na TC, tudo. E o outro tá aqui pra tráfego na estrada. E esse aqui só vai acionar quando apertar o botão do granileiro. O botão do granileiro também é o botão da TC. Nós não desliga por quê? Porque se a gente desliga e descarrega a máquina, vamos vai derramar. Aí. Se nós não desliga aí e vai lá descarregar, aí nós volta, tá ligadinha. Agora se nós desliga, aí nós vai lá, descarrega, volta, vai correr, enche a máquina e derrama. Já cansemos de fazer isso já, pessoal. Aí nós não desliga, aí fica ligada, vai até lá ligada pintando esse negócio. E piazada. Aí, pessoal, ó. Você vê, ó. O tempo de eu chegar aqui no caminhão começou a pingar. É, por hoje chega. Conseguimos cortar um pouco. Poxa, aquele irmão foi, ele cortou lá, cortamos um pouco. Estão roçando ali. E levou lá, tá saindo pra cá do mato. Parar aqui, descarregar e fazer embora. Sorte que a chuvinha veio calma, devagarzinho. Então é isso aí, pessoal. Rodrigão, deixar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar aquele like caprichado, compartilhar. A meta é bater os 25k, hein? 25 mil inscritos, hein? Vamos lá, ajudar o Rodrigão aí. Compartilha, traz mais inscritos pro canal, mais visualização. Tá joia? Perguntas, pessoal, Instagram, link na descrição. Beleza? Muito obrigado pela presença. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui!